acertei, já tô aqui arrumada. E aí, como vocês viram aí, eu tava me arrumando, fiz esse penteadinho aqui, que eu não sei se deu muito certo, porque eu não sou boa em fazer, que é duas trancinhas aqui e amarra nesse coque baixo. Mas enfim, eu vou aprendendo e aí quando ficar bom de verdade, eu trago aqui um vídeo ensinando. Na verdade, eu vi a Letícia Luger fazendo e eu achei lindo nela e tentei fazer. Mas só que meu cabelo tá muito amassado, faz uns dias que eu não lavo, então não ficou muito legal. Mas assim, de tudo, não ficou tão ruim. É, só tá mais ou menos assim, desse lado tá mais pra cima e desse mais assim. Mas enfim, gente, tô aqui fora, me arrumei, coloquei o meu cintinho, uma saia comprida. Fazia muito tempo que eu não usava essa saia, gente. Na verdade, eu acho que eu só usei uma vez e foi há muito tempo atrás. E aí eu vi ela ali no guarda-roupa e decidi colocar ela hoje. Apesar dela ser preta, ela é bem fresquinha e hoje tá bem calor. E agora a gente vai dar um pulinho num shopping aqui, que é um shopping da utilidade. Que é um shopping que tem bastante coisa. É, lá tem de tudo, na verdade. Tem brinquedo, tem utensílios pra cozinha, decoração, espelho, quadro, tem tudo. E a gente vai lá dar uma procurada, que a gente tá precisando comprar umas vasilhinhas aqui pras cachorras. Porque a delas, que elas bebem água, já tá antiguinha, que elas comem também. E a gente queria ir lá conhecer também. A gente foi quando inaugurou e depois não fomos mais. Então a gente vai mais por curiosidade, pra dar um passeio, uma voltinha. E aí eu vou mostrando algumas coisas lá pra vocês também. Gente, acabamos de chegar lá do shopping da utilidade, mostrei pra vocês como que é lá dentro. Mostrei algumas coisas que eu achei legal, que estavam na promoção com preço bom. Mas é, assim, um lugar bem grande, onde tem de tudo, gente. Tem até coisinhas pra comer e essa linha de utensílio pra cozinha, coisa pra cachorro, pra criança também. Tem bastante coisa, tem bastante brinquedo legal, tem banquinho pra criança. Enfim, tem muita coisa, tentei mostrar aí pra vocês o máximo de coisas que eu consegui. Mas a gente foi lá só pra comprar realmente o que precisava e eu vou mostrar aqui pra vocês o que a gente tava precisando comprar. Como eu tinha falado antes, gente, as vasilhinhas das cachorras estavam ficando um pouco velhas. E a de água, principalmente, estava incomodando muita gente, porque estava criando um lodo, assim, a gente tinha que estar lavando e tirando. Então, a gente decidiu comprar essas coisinhas novas, e porque já estavam antigas mesmo. Então, tudo que a gente comprou está aqui dentro dessa sacola, já vou mostrar aqui para vocês. Não é muita coisa, e depois eu vou mostrar o valor de cada item e falar aqui para vocês também. Como nós temos duas cachorras aqui em casa, uma é grande e a outra é menorzinha, a gente deixa uma vasilha de água para as duas. Elas tomam junto, não tem problema nenhum. Então a gente pegou uma vasilha dessa daqui, que é bem grande, para as duas tomarem, e a gente vai trocando durante o dia também. Essa vasilha tem 1,9 litros, então aqui cabe 1,9 litros de água, e a gente troca de manhã e à tarde. Aí essa vasilhinha aqui de água custou R$12,99. E aí, aproveitando que a gente já comprou de água, compramos essas duas, que é de inox, pra comida. Essa daqui é muito boa,
porque ela tem uma aderência aqui embaixo que não deixa escorregar. As duas, gente, são de 480 ml. E aí, ó, pegamos o mesmo tamanho para as duas, um tamanho muito bom. E também essas aqui é mais fácil de lavar do que plástico, né? Porque o plástico às vezes fica alguma coisa e esse material aqui, o inox, é mais fácil de lavar. E aí a gente pegou o mesmo tamanho para as duas. Apesar delas serem de tamanho diferente, dá para as duas comerem aqui. Então vai ter uma para cada. Como a pequenininha come menos, a gente coloca menos ração para ela. Só isso. E essas aqui custaram R$19,99 cada. Então ficou as duas R$39,98. E é bem bonitinho, a gente tem um desenho de umas patinhas aqui. Eu achei baratinha, por ser de inox, ter essa proteção aqui embaixo. Mas comentem aí o que vocês estão achando dos valores. Esses dias atrás, a gente foi tentar coar uma coisa, eu nem lembro o que que era direito, acho que foi torresmo, numa peneirinha que tinha aqui em casa, e a gente não deu conta e queimou a peneirinha, derreteu toda, teve até que jogar o torresmo fora. E aí lá tinha essa peneirinha aqui, gente, ó, que ela é de ferro, aqui no material pra coar, né, no furadinho é de ferro, e aqui fora também. Então a gente pegou e foi uma coisa muito boa. A outra que a gente tinha era de plástico, não era muito boa, não. E essa peneirinha custou R$6,99. Essa eu achei que foi uma coisa bem baratinha. E aí, por último, uma coisa que tava aqui em casa, já tá ficando velha, a gente pegou porque achou legal. Uma bucha vegetal. E aqui na frente também, né, ela é vegetal, e aqui atrás ela tem esse outro material que é de esponja. E aí a gente achou legal e pegou. Essa também foi R$6,99. Então essas foram as comprinhas, gente. E aqui, ó, o valor total R$66,95. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês se vai focar ou não. Mas o valor total dessa compra foi R$66,95. E aí agora eu vou passar uma aguinha nessas coisinhas e já vou colocar comida e água pra elas. E as outras a gente vai se desfazer porque já estão velhas, né? E é isso, as comprinhas de hoje. Comentem aqui o que vocês acharam sobre preço, sobre ter valido a pena ou não. E é isso. E muita água, viu? A gente encheu aqui e colocou alguns gelos. No calor a gente faz isso para elas, né? Porque mesmo que elas não vão comer o gelo, vai derretendo aqui, a água fica fresquinha. Porque aqui em Rio Preto faz muito calor, gente. E aí a gente coloca assim um gelinho para elas e aí elas tomam uma água mais fresca, né? Aí uma diquinha também para quem tem pet. Gente, já são 6 horas. Estava aqui escolhendo um look pra mim na igreja, na verdade ainda nem sei o que eu vou usar. Mas hoje eu vou usar uma coisa bem simples, porque tá calor, né? Então queria só ver se achava alguma coisa bem fresquinha aqui no meio. E lavei o cabelo, gente, tava terrível, né? Aí eu decidi lavar pra ir na igreja e vou com ele molhado mesmo. Aí enquanto tô lá vai secando. Hoje, como é domingo, o culto começa às 6h30. Então já tô um pouco atrasadinha. Vou escolher uma roupa aqui e volto pra mostrar a roupa, o look escolhido para vocês. Pronto, gente, já escolhi a roupa aqui rapidinho e a bolsa também. Hoje eu vou colocar essa blusinha azul aqui, que ela tem essa manguinha assim com esses poás e tule, e essa é a parte de cima. Aí na parte de baixo eu vou colocar essa saia, que ela é uma saia midi que tem esse cintinho aqui, ó. E ela é bem bonita também. E de bolsa hoje eu vou usar essa pretinha aqui com essas correntes, que faz tempo que eu não uso, né? E aí, de sapato, eu vou colocar esse preto aqui mesmo, gente. Pra combinar com a saia, né? Porque eu não tenho sapato de outra cor que vai combinar ali. Que acho que não vai ficar legal outra cor. Então vai ser esse preto. Vou me trocar e já venho. Thank you.
Nossa, gente, acho que nunca me arrumei tão rápido pra ir no culto, que hoje a gente já tá meio atrasado. Então foi bem rapidinho, como vocês viram, eu finalizei meu cabelo. Eu prendi ele assim, ó. Fiz dois torcidinhos e amarrei aqui atrás. Porque ele tá molhado, né? Pra não ficar incomodando no rosto nem nada. Aí eu só passei um blush, um rímel e um hidratante no rosto, né? Que é aquele da Nivea que eu sempre tenho usado. E é isso, o look eu já tinha mostrado pra vocês, que é a blusinha azul e a saia. E a bolsinha também. E o sapato eu coloquei aquele mesmo que eu mostrei pra vocês.